花的地方是这样，Superman. Eu que sou o Superman, olha aqui, ó, ó, na minha camisa, ó. E olha a força, ó. Ó o Mook aqui, ó. Nossa! É, Mook. Cadê o Mook do Nicolas? Ah, vovô careca. Oh, mas é legal aquela capa do Nicolas. Muito bonita. Nossa. Eu que emprestei pra ele. Eu sou o Superman. Eu vovô careca. Meu netinho. Ok. Tchau. Tchau.